solavancos sincopados do vagão embalavam meu sono. Era uma noite sem lua e antes de adormecer eu só conseguia ver meu próprio reflexo na janela da cabine. Gotas de chuva escorriam pelo vidro como se apostasse em corrida. O livro que eu estava lendo equilibrava-se no banco, metade flutuando, como se lutasse para não cair no carpete gasto. A viagem durava mais tempo do que eu havia previsto. 8 horas de avião somadas a um entediante trajeto de táxi até a estação local compreendi apenas...